atenção, você que é MEI, prestador de serviço, a partir de 1º de janeiro de 2023, você não vai estar fazendo mais a sua nota fiscal pelo site da Prefeitura. A Receita Federal anunciou que a partir de 1º de janeiro você vai estar fazendo por este aplicativo. Nota fiscal de serviço eletrônica, módulo de emissor, você vai conseguir baixar lá no seu aplicativo, né, ou Google Store, ou no iOS para quem é de iPhone. Dia 1º de janeiro você já começa a fazer a emissão de forma facultativa, mas a partir de 3 de abril de 2023 se torna obrigatória a emissão de nota fiscal pelo MEI através deste aplicativo.